Bora lá, boa tarde, Gustavo aqui da Casa Braço de Prata. Mais uma novidade chegando aqui quentinha pra gente. É o RT Revolver Taurus 357 Magnum, 6 polegadas e meia em aço inox alto brilho. Vamos abrir o bichão aqui. Mais um brinquedo aqui que chega pela primeira vez na Casa Braço de Prata. Esse daqui ele ainda está vindo na caixa de papelão, como vinha as versões antigas. A empunhadura é diferente do 627. É uma empunhadura que eu considero até melhor. Uma empunhadura anatômica, melhor encaixe para os dedos. Tirar aqui a proteção da alça de mira. Essa versão, capacidade para 8 tiros. Do jeito que ele acabou de chegar aqui, ó, 6 polegadas e meia. Reforçado, refrigerado, compensador de recuo, enxerto de mira vermelha, alça de mira com regulagem. Com certeza uma excelente opção para tiro esportivo, com certeza uma excelente opção para defesa.